Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou falar para vocês sobre a Revolução Gloriosa que ocorre na Inglaterra no século XVII, especificamente entre 1688 e 1689. Ela faz parte do quadro das chamadas Revoluções Inglesas, que compreende a Revolução Puritana e a Revolução Gloriosa, ok? Então vamos contextualizar a Revolução Gloriosa. O antecedente dela é a Revolução Puritana, de 1642 a 1649. A Puritana faz o quê? Corta a cabeça do rei. A partir do Oliver Cromwell, que liderou a Revolução Puritana, o rei é executado, Cromwell assume o poder na Inglaterra e começa a instituir um governo com características mais voltadas para a burguesia. Ele vai colocar em prática, por exemplo, o ato de navegação, que desenvolve de forma ímpar a marinha da Inglaterra, a marinha inglesa. Ele vai perseguir seguidores de outras religiões. Ele vai tomar terra de anglicanos, por exemplo, em algumas regiões da Inglaterra ou próximas da Inglaterra, e distribuir para os puritanos. Lembrar que grande parte da burguesia era puritana, então nós temos o governo Cromwell, um governo burguês. Após a morte do Cromwell, ocorre o retorno da família Stuart ao poder. Os reis voltam. Então, acaba o processo revolucionário e retornam os reis. O primeiro a retornar é o Carlos II. E após o Carlos II, o Jaime II. O grande marco desses governos, sobretudo do Carlos II, foi novamente a ameaça de poder sobre o parlamento. Ou seja, sobretudo o Carlos II concentra poder, ameaça o parlamento. O Jaime II torna-se também uma ameaça para o parlamento. E o parlamento vê a necessidade de novamente iniciar um processo revolucionário. Porém, esse parlamento quer evitar a violência. Daí o fato de eclodir a Revolução, conhecida como Revolução Gloriosa. Então vamos para a Revolução, para o processo revolucionário. O parlamento, contra o rei Jaime II, pede apoio para Maria Stuart. Quem que é Maria Stuart? Quem é Maria Stuart, professor? É a filha do rei. Então o parlamento pede ajuda para Maria Stuart e para o marido da Maria Stuart, o Guilherme de Orange, que é príncipe da Inglaterra. A ideia é que ambos façam uma parceria com o parlamento para com que seja deposto o Jaime II. Por que que a Maria Stuart apoiaria o parlamento na derrubada do governo do seu próprio pai? Por um motivo simples, para evitar um processo revolucionário violento em que o pai dela fosse executado. E o pai dela, por que que aceitaria o governo dela e do marido? Por um motivo simples, se ele vai perder o trono, é preferível perder o trono para a família do que perder um trono para qualquer outra pessoa. Então, o resultado é que o rei Jaime II é deposto, sem nenhuma gota de sangue, por isso Revolução Gloriosa, ninguém morreu no processo, e o Guilherme de Orange é coroado como rei da Inglaterra. Porém, o parlamento que liderou o processo obriga o Guilherme de Orange a assinar esse documento. Então, aqui está a importância da Revolução, a assinatura do Bill of Rights. O que diz esse documento? Que o rei na Inglaterra, a partir da assinatura desse documento, passa a ser figura simbólica. Quem manda na Inglaterra, de fato, é o parlamento. Qual que é a grande importância desse processo, dessas duas revoluções, a Puritana e a Gloriosa? Elas eliminam os entraves feudais que ainda existiam na Europa, na Europa inglesa, melhor dizendo. Ela permite o avanço da burguesia no poder político e, consequentemente, cria condições para a futura revolução industrial da Inglaterra. Ok? Então, esse passo é fundamental para a modernização econômica e política da Inglaterra. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.